Manda salve pro, pra Coque Sauce, Bia. Já mandei, salve, salve. Coque o caralho. É mesmo um caralho, realmente. Manda salve pro... Coque Sauce. Coque Sauce. Salve, Coque Sauce. Salve pro Coque Sauce. Não sei se era uma piada, não entendi. Se era, fui pego. Não entendi. Mano, salve pra Coque Sauce. Salve pra Coque Sauce. Salve. One love pra vocês. Coque Sauce? Coque Sauce, salve. Só agradece, irmão. Tudo de boa, mano? Caraca. Tu aí, eu não vou falar o nome Mika dele, não. Mika Games? Salve, Mika Games. De boa. 14 Mika Games. Manda salve pro... Pra... Prox... Que é isso? Salve, Primano. Seja bem-vindo, boa noite. Cara, tava lagado. Para de cantar e jogar aí, filha. Manda salve pro... Coque... Não, deixa que ele fale é. Dele, né? Bom, manda salve pro... Coque... Coque Sauce. Lê antes. É, Coque Sauce. Coque Sauce. Primano, é assim que lê, cara. Ué. Coque é coque, né? Eu tô ligado. É o quê? Sal? Sal no coque? Alguma coisa assim? Não, né? Salsa. Não sei. Mesmo assim, isso. Boa, velho. Sal é coque. É tipo. Sal no pau. Seja bem-vindo, meu querido! Cessar o Cederline Free, mano. Seja bem-vindo, meu querido. É nóis. Manda salve pra... O quê? Cookie Sauce. Um salve pro meu parceiro. Cookie Sauce. Eu acho que eu falei certo, velho. Eu sou muito bilíngue. Molho de galo. Que tem? Okay. Ai, que mapa de filho da puta, velho. Salve, Sauce Free, mano. Salve, salve, meu querido. Como é que você tá? Seja muito bem-vindo. Cadu era quem inventou. O que é isso? Manda salve pro... Forçar? Mano, manda um salve pro Coque aí, né, mano? Pausão. Coque, né, calma? Coque. Tamo junto, meio. Manda um salve pra Coque Sauce. Nossa, eu só leio a metade da coisa. Salve, Coque Sauce. Então, um salve pro Coque Sauce. Tamo junto, meu lindo. Coque Sauce. Coque... O que é Coque Sauce? Coque Sauce, Coque Sauce. Caiu nessa, mano. Não, mas o que é Coque Sauce? Inglês, ninguém. Coque Sauce. Que é Coque Sauce? Salve, Coque Sauce. Um salve aí pro Coque Sauce. Fazer três tá bom. Vou te chamar de Frimano, tá? É Sauce, como é que se pronuncia? Muito obrigada pelo follow aí. Coque Sauce? Salve, pô! Coque Sauce, aí, é isso aí. Valeu pelo follow, muito obrigada, hein? Coque Sauce. Salve. Coque Sauce? Como se pronuncia? Então, salve. Um beijo pra você, muito obrigada por estar aqui na live, mano. Salve! Coque Sauce! Salve, mano! Obrigada, viu, pelo seu follow, seja bem-vindo. Coque Sauce. Salve. Ei, amigão, manda salve. Eu já mandei salve pra Coque Sauce, mano. Salve pra Coque Sauce. Coque Sauce. Ó, tamo junto, Coque Sauce. Calma, não é Croque, é Coque? Salve pra Coque Sauce, mano. Obrigada pelo follow, Cé Sauce. Nossa, cara. Calma, é meio foda nesse nick. Valeu pelo follow, Cé Sauce. Cara. Que Sauce. Underline Freeman. Manda salve, RP. Coque Sauce. Salve, eu não consigo ler esse nick. Desculpa, calma. Eu não sei o que é isso. Coque Sauce é relógio de...
É loja de molho. Valeu pelo follow, Freemano. Tamo junto, viado. A tela aqui é bem ruim, velho, mas... Manda um salve para o Coque Salsi, velho. Salve, Coque Salsi. É, eu achei que era alguma coisa... Troll, velho. Primeiro por isso que eu li três vezes o bagulho. Coque. Mesmo, cara. Salve, salve, Coque. Tamo junto. Tamo fera, meu parça. Coque Salsi, Coque Salsi, Coque Salsi. É isso mesmo? Valeu, reta. Eita, aquela CS, tá... salve! Manda salve. Tem uma. Tem um negócio no meu cu. Pro Cookie Suasse. Eu vou. Agora eu tenho que S, eu vou pegar um. Salsi Freemano. Manda um salve pro Coque Salsi, Jay. Coque Salsi. Cadê? Manda o link aqui pro Itra. Nossa, sacanagem, né, mano? E aí? Calma aí que você tá fazendo melhor chicrete. Manda salve pro Coque Salsi. E aí, Coque Salsi? Tudo certo? Nem sei se ele fez. Mas Coque tá meio suspeito.